Fala galera, hoje eu vou mostrar pra vocês como pegar esse troféu Danger Cruise na missão Bag and Drag. Na hora que vocês chegarem na praça central e ver o helicóptero, vocês têm que usar o suporte aéreo, apertando a setinha do lado direito do controle. Fazendo isso, vocês arremessam a fumaça bem debaixo do helicóptero. Com isso, vai vir o suporte aéreo e destruir o helicóptero inimigo. Destruindo o helicóptero com o suporte aéreo, vocês pegam esse troféu. Valeu pessoal, até a próxima!